com o Instituto do Aforamento, aumentou a população de homens brancos nas terras indígenas e passou a ser comum o casamento entre pessoas das duas etnias. Como consequência desse processo, os índios foram aos poucos sendo aculturados e confundidos na massa geral da população, criando as condições para a aplicação da Lei de Terras de 1850, que extinguiu o regime das Seis Marias. O canto da nobre guerreira sempre foi verdadeiro. Com sua voz poderosa, ela me deu de presente lembranças da minha infância. Meu nome é Paula da Conceição Pereira de Azevedo, eu tenho 40 anos. Fui nascida e criada aqui em São Pedro da Aldeia. Sou filha de Dona Marisa Ozota, filha adotiva de 12 dias de vida, né? E já de pais mais velhos, né? Minha mãe e meu pai já tinha mais de 50, minha mãe mais de 40. Quando me pegaram, 12 dias de vida, já tinham 3 filhos. Uma criança negra, casal branco. Fui criada com muito amor, muito carinho, sem diferença nenhuma. E isso me deu uma base assim, muito forte para eu encarar os desafios que eu escolhi para minha vida, entendeu? E desde pequenininha eu sempre gostei de esporte e música. E aí descobri a arte. A Casa de Cultura abriu, aí eu fui, por curiosidade lá, e eu sempre gostei de cantar. Tudo quanto era objeto que parecia com microfone eu pegava pra cantar. E cantava aquelas músicas de velho. Cantava Trem da Alegria, da época, caraca, velha pra cacete, né? Trem da Alegria. É Polegar depois, né, e tal. Aí a música começou, né, a mexer comigo. Por quê? Abriu vaga pro coral. Eu falei, pô, vou fazer coral pra ver qual é, eu gosto de cantar. Aí fui. E acabou que eu não participei do coral, porque dali eu conheci uns alunos da oficina de violão também. E aí a gente começou, montou uma bandinha de rock, era realidade urbana na época. Éramos eu, Daniel, Dudu no contrabaixo, Daniel guitarra, Dudu contrabaixo, Felipe Maciel, que era filho do André Maciel, professor de natação, batera, Filipinho, filho da Tia Tuca. Quem não conhece a Tia Tuca aqui em São Pedro não é ODS, Tia Tuca. E aí depois eu comecei a fazer, eu conheci o professor Costa Neto, que dava aula de música no Disneylândia. E aí ele me ouviu cantar e perguntou se eu queria fazer um trabalho com ele na noite. Falei, pô, nunca tinha pensado nisso não, vamos lá. Eu tinha 18 anos. Aí comecei a tocar na noite. E aí ele, pô, pega o violão, arranha. Aí eu comecei a arranhar, o pessoal começou a agradar. E aí eu comecei a tocar violão mesmo, por minha conta. E aí deixei a banda. Assim, na época, quando a gente é muito novo, a gente acha que a gente vai estourar, né? A gente acredita muito nisso, né? A gente, pô, e tal, pô, vamos, pô, vamos. Falei, pô, mas não dá pra eu esperar, desculpa. Eles ficaram chateados e tal, mas... hoje eu acho que entende. Aqui na floresta dos ventos batida, façanhas de bravos não geram escravos, que estimem a vida sem guerra e lidar. Ouvi-me, guerreiros, ouvi meu cantar. Valente na guerra, quem há como eu sou? Quem vibra o tacape com mais valentia? Quem golpes daria fatais como eu dou? Guerreiros, ouvi-me. Quem há como eu sou? Quem guia nos ares a frecha emprumada, ferindo uma presa com tanta certeza, na altura arrojada, onde eu a mandar? Guerreiros, ouvi-me. Ouvi meu cantar. Quem tantos inimigos em guerras preou? Quem canta seus feitos com mais energia? Quem golpes daria fatais como eu dou? Guerreiros, ouvi-me. Quem há como eu sou? A música é meu sustento, entendeu? A música é meu sustento. O meu castelo, como eu falo, é humilde, mas é meu. Comprei com dinheiro da música. Eu sempre gostei muito de samba. E a gente, hoje, a gente vira meio que prostituto na noite, você tem que acompanhar o que tá na mídia, né? Curto tudo, gosto tudo, mas eu fico feliz mesmo quando eu canto samba. em São Pedro, a gente tem que aprender a valorizar as pessoas daqui. Você sacode a árvore aqui em São Pedro, tem muito artista bom. Tem muito artista competente. Apesar de ser adotiva, ser negra, ser lésbica, ser mulher, o que me deu forças foi a criação que eu tive. Eu tive muito amor na minha criação. Eu tive um pai maravilhoso. Meu pai foi um ser humano que... ele nunca olhou cor, nunca olhou classe social. Meu pai sempre aceitou as pessoas como elas. Elas são. Quando eu contei para o meu pai que eu era lésbica, para meus pais, né? E ele, eu falei, pô, pai, se quiser eu saio de casa, vou ver minha vida. Ele falou, você vai continuar sendo a minha filha. E para mim foi assim, pô, um alívio, porque as únicas pessoas que me importavam eram eles. A sociedade, para mim, com todo respeito, não me importa. Por que você não pode acolher teu filho, cara? É teu filho. O Papa mesmo já falou 2 vezes. Reze por eles, acolha. Você vai jogar na rua, cara. O pessoal tá matando direto o LGBT. Lá vão pelas matas, não fazem ruído. O vento gemendo e as matas tremendo. E o triste carpido de uma ave a cantar. São eles, guerreiros, que faço avançar. E o piaga se ruge no seu maracá. A morte lá paira nos ares frechados, os campos juncados de mortos são já. 1000 homens viveram, 1000 homens são lá. E então, se de novo eu toco boré, qual fonte que salta de rocha empinada, que vai marulhosa, fremente e queixosa, que a raiva apagada de todo não é. Tal eles se escoam aos sons do boré. Guerreiros, dizei-me, tão forte quem é? A gente tem nossas verdades, nossos medos, nossas inseguranças. Por que a gente não participa junto? E a gente faz uma parceria. Eu toco os atabaques, eu chamo os caboclos, e você toca seu chocalho comigo. E a gente se junta num só. Abri os olhos, e uma força espiritual me encontrou.